Boas, pessoal, eu sou o Gil e sejam muito bem-vindos ao canal Chrome. Pessoal, hoje, como vocês podem ver, trago-vos um vídeo muito especial, porque hoje a gente vai tentar fazer aqui uma previsão dos cromos da televisão que irão sair já daqui a umas 2 semanas, não sabe, talvez na altura quando o Mundial começar, irão sair os cromos então da televisão do Mundial Rússia 2018. Mas antes de mais, quero pedir a vossa ajuda, porque eu quero que este vídeo chegue mesmo a muitas pessoas, por isso, pessoal, vamos tentar bater a barreira neste vídeo dos 1000 likes. É mesmo muito importante, pessoal. Há aqueles vídeos que eu peço like e preciso mesmo de like, e há aqueles vídeos que eu peço like e que eu preciso mesmo urgentemente de like. Este vídeo é aqueles vídeos que eu acho que as pessoas vão mesmo ficarem interessadas em ver. Eu hoje irei repassar por 8 seleções, as 8 seleções que eu, digamos, sigo mais e acompanho mais perto. Por isso, eu irei começar aqui pela seleção campeã do mundo, a seleção alemã. A seleção alemã que, neste momento, na altura que eu estou a fazer este vídeo, fez uma pré-convocatória de 26 ou 27 jogadores, por isso aqui poderá haver aqui uma pequena desafinação, mas dos jogadores que estão na caderneta, há apenas um jogador que não está nessa lista de pré-convocados. E é, sem mais nem menos, o autor do golo da final do Campeonato do Mundo 2014, Mario Götze. Por isso, para o lugar de Mario Götze, eu irei incluir Marco Reus. Eu acho que Marco Reus irá fazer pela primeira vez parte do elenco de Mundial com a Alemanha. E por isso, no lugar de Mario Götze, iremos ter Marco Reus. Outro jogador que eu penso que irá sair desta lista de pré-convocados é Sebastian Rudi. É um bom jogador, sim, senhor, mas eu acho que Ilkay Gundogan, o jogador que fez uma grande temporada pelo Manchester City, irá estar presente no set das eleições e irá a ser para o lugar então, de Sebastian Rudi. Agora, iremos passar para uma daquelas, não é favorita, mas uma que pode ser uma surpresa neste Mundial, que é a Bélgica. A Bélgica teve um ausente chocante, no mínimo, que vocês todos saberão quem é: Raja Nainggolan. O médio box-to-box da Roma não foi convocado por Roberto Martínez por ter ali divergência com o treinador. Roberto Martínez disse que fosse pelo plano de jogo, convocava Raja Nainggolan, mas Raja Nainggolan não foi convocado mesmo por problemas extra-futebol. Ele não se está com o Roberto Martínez e Roberto Martínez não se está com ele. Ou seja, ele tentou, digamos, amenizar as hostilidades, deixando-o de fora deste Mundial. Para o lugar de Raja Nainggolan, eu penso que iremos ter um regresso de uma atualização que já esteve presente no Rússia, no Brasil, peço desculpa, no Brasil 2014, Yanan Januzaj. Januzaj, o da Real Sociedade, fez uma temporada boa na Real Sociedade. Acho que vai ter aqui o seu cromo de televisão para esta caderneta. A Bélgica, que tem então apenas um cromo nos 18, que não está então aqui nos qualificados, que não está aqui então nos selecionados pela Panini. Por isso, parabéns Panini, na Bélgica acertaram praticamente todos. Agora é que os números começam a aumentar. Inglaterra. Inglaterra temos 4 dos 18 selecionados pela Panini que não vão estar presentes neste Mundial Rússia 2018. E começamos logo pela baliza. Joe Hart não foi convocado por Gareth Southgate. E se vocês estão bem lembrados, temos dois guarda-redes selecionados pelo Panini neste álbum. Pois bem, eu acho que a Panini irá substituir Joe Hart não por um guarda-redes, mas por um jogador de campo. E acho que o escolhido será o lateral médio esquerdo do Manchester United, Ashley Young. Acho que vai ser o Ashley Young, porque é um jogador já com bastante historial e a Panini vai debruçar sobre ele para incluí-lo no set de atualizações. Recordar que há 23 convocados, mas temos apenas 18 cromos, tirando dois são 21, os dois guarda-redes, que eu penso que a Panini não irá fazer mais cromos de seleção de guarda-redes. Por isso, eu acho que Ashley Young vai ser um dos escolhidos pela Panini. E depois passamos para outro lateral esquerdo, Ryan Bertrand. O lateral esquerdo do Southampton ficou de fora dos convocados de Gareth Southgate. E eu acho, este aqui posso me equivocar, mas eu acho que Alex Trent-Arnold vai ser convocado pela Panini para fazer parte deste Mundial. Um jogador que nunca se estreou pela seleção inglesa, até este momento que eu estou a fazer este vídeo, acho que irá ter então o seu cromo gravado nesta coleção do Rússia 2018. Passando para o meio-campo, temos aqui um jogador que, infelizmente, se não fosse a lesão que teve nas meias-finais contra a Roma, iria estar presente neste Mundial sem dúvida alguma. Alex Oxlade-Chamberlain. E então a Panini irá então fazer um cromo de substituição. Cromo que será o médio do Crystal Palace, antigo jogador do Chelsea, Ruben Loftus-Cheeks. Acho que é Ruben Loftus. Acho que é assim que se diz. O jogador, então, pulsante no meio-campo do Crystal Palace, irá ter o seu cromo presente nesta coleção. E por último, temos aqui mais uma ausência do Liverpool, Adam Lallana. O criativo jogador que não teve muito tempo para espalhar magia este ano e isso impossibilitou fazer parte do lote convocados para a Inglaterra do Rússia 2018. E eu acho que aqui a Panini irá substituir Lallana por um avançado, Danny
Welbeck. O avançado do Arsenal, para mim, estará na seleção do Panini Rússia 2018. Pessoal, lembrar que isto aqui são apenas previsões, eu posso estar completamente errado, e por isso também seria muito engraçado que vocês, quando sair o Sete Leções, vocês virem cá o vídeo e dizer: Gil, erraste este aqui, já este aqui, errado este aqui, blá, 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 blá. Vamos agora para os nossos irmãos Brasil. A Panini aqui não se enganou muito, errou apenas num jogador, o segundo jogador não considero um erro porque foi uma lesão muito grave, por isso considero apenas que a Panini errou um jogador. O único jogador que erraram foi então Juliano, o médio Fenerbahçe, bom jogador, mas que acho que no Brasil não é muito bem visto, não foi convocado por Tite, e o jogador que vai fazer parte do Brasil neste século de ação será Fred. O médio ainda do Shakhtar Donetsk, que assinou para a próxima época para o Manchester United por cerca de 50 milhões de euros, fará parte do set de atualizações do Brasil no Panini Rússia 2018. E o segundo jogador, que infelizmente estará ausente desde o Rússia 2018, se fosse, seria titular sem dúvida alguma, é Dani Alves. O Dani Alves não estará presente no Rússia 2018 e para o lado dele será então Danilo, o antigo lateral do Futebol Clube Porto, atualmente no Manchester City, vai ter então o seu cromo feito para este Rússia 2018. Por isso, Panini, bom trabalho com o Brasil. Não vamos muito longe e vamos já ali para a Argentina. Argentina que terá então 4 novos cromos de atualização, começando logo pela baliza, que eu acho que vai estar ali um bocado difícil, é uma escolha difícil, porque todos os três guarda-redes concordes não são guarda-redes de alto nível, mas Panini terá que fazer um guarda-redes. Será então Willy Caballero para o então lugar do lesionado Sérgio Romero. O suplente do Chelsea será então o escolhido. Eu fiquei aqui muito na dúvida entre o Willy Caballero e o Nael Guzman, que foi até o guarda-redes que foi convocado para o lugar do, Sérgio Romero. Por isso mesmo é que acho que o Willy Caballero será então o guarda-redes titular no set de eleição da Panini Rússia 2018. Na defesa, a ausência de Ramiro Funes Mori, o central do Everton, e para o lugar dele teremos Tagliafico, o lateral esquerdo, defesa central do Ajax, estará presente neste álbum, na minha opinião, em detrimento de Christian Ansaldi. Também pode ser uma escolha, mas, na minha opinião, se formos lógicos, Ansaldi é um jogador que já caminha para a velhice e não joga assim tanto no, no próprio Torino, e Tagliafico é um jogador em crescendo que pode ser, então, a escolha da Panini para este set de atualizações. No meio-campo, Enzo Pérez, ausente deste Mundial, o antigo médio Benfica, atualmente do River Plate, será substituído pelo estrela emergente do PSG, Giovanni Lo Celso, sem dúvida alguma. Aqui penso que não haja a menor das dúvidas. E por último, uma grande ausência, um dos mais marcadores de sempre nos últimos 5 anos aqui na Liga Italiana Série A, Mauro Icardi. Não é amigo do Messi, não vai ao Mundial. E para o lugar de Maurito Icardi, acho que iremos ter então Lanzinho, o médio ofensivo avançado do West Ham. Acho que terá aqui o cromo presente no set de ação do Rússia 2018 em vez do Pavone. Pavone que já é mais um avançado, mas eu acho que Pavone não terá então o seu cromo escolhido aqui para o Panini Rússia 2018. Isto também tem a ver com o conhecimento dos fãs dos jogadores. Também Panini é muito vendida em Inglaterra, West Ham, Inglaterra. Então eu acho que por esse motivo, em motivos de marketing, acho que Lanzinho será então o jogador escolhido pela Panini. Estamos quase no final, pessoal. Faltam apenas 3 seleções. França, Espanha e, obviamente, Portugal. E chegamos aqui ao erro colossal da Panini. França. A Panini que aqui errou 6 vezes, porque temos então aqui, dos 18 jogadores, 6 jogadores que não estarão presentes então, no Mundial Rússia 2018. E eu aqui vou ter que ir aqui a alguns apontamentos, que é muito jogador. Não iremos ter presente Lucas Digne, Kurzawa, Koscielny, Rabiot, Lacazette e Martial. E para o lugar destes jogadores, eu acho que a gente terá então para a história. No lugar de Lucas Digne, iremos ter Adil Rami. No lugar de Koscielny, iremos ter Kimpembe. No lugar de Kurzawa, iremos ter Hernández, do Atlético de Madrid. No lugar de Rabiot, Corentin Tolisso, o meio do Bayern Munique, grandíssimo jogador. No lugar de Martial, Florent Thauvin, a estrela emergente do Olympique Marseille. E por último, no lugar de Lacazette, iremos ter Nabil Fekir. Digam-me também se estão de acordo com estas opções do selecionador francês, que aqui houve muita, muita polémica. É talvez uma das mais convocatórias controversas dos últimos anos da seleção francesa. Não sei se a França irá chegar longe neste momento, mas claro que tem sempre uma boa seleção e tem jogado muito bem. Tens Mbappé, tens vários jogadores que podem decidir no último terço do campo. Griezmann, Giroud, Pogba, tantíssimos, tantíssimos jogadores. E agora avançamos para os nossos vizinhos, nossos irmãos, Espanha.
A Espanha, que terá apenas duas ausências, dois homens da frente que não tiveram vida fácil. O primeiro é Álvaro Morata. O ponta-lança do Chelsea fica de fora dos convocados de Lopetegui, devido a várias lesões, e no lugar de Álvaro Morata iremos ter o antigo ponta-lança do Benfica, Rodrigo. E depois temos Vítolo, um jogador que teve ligado a muita polémica também, transferência do Sevilha para o Atlético de Madrid, depois pediu jogar do Atlético de Madrid, foi para o Las Palmas, e por isso no lugar de Vítolo iremos ter um grande jogador, um jogador que aprecio muito, um jogador do Celta de Vigo, Iago Aspas. E claro, deixámos o melhor para o final, Portugal. Temos então quatro jogadores não convocados por Fernando Santos que estão presentes no álbum da Panini. Primeiro jogador, Eliseu. Eliseu que para mim será substituído por Ricardo Pereira. Passando para o meio-campo, Danilo, jogador ausente por lesão. Se Danilo não tivesse lesionado, certamente teria sido convocado. Mas então, para o lugar de Danilo, iremos ter Adrien Silva. Eu estou mesmo muito, muito contente que o Adrien tenha sido convocado, porque eu sou um grande apreciador do Adrien, tem muita intensidade, recuperou parte dessa intensidade esta segunda metade da época no Leicester, por isso eu espero que o Adrien faça um grandíssimo Mundial. Uma surpresa, na minha opinião, foi André Gomes. André Gomes é um jogador que Fernando Santos sempre, mas sempre convocou, e chegou à altura do Mundial e não convocou. E merecidamente, o André Gomes, como é sabido, não fez uma grande temporada, e para o lugar de André Gomes iremos ter também a grande estrela do Sporting, Bruno Fernandes. E falta apenas um, o último jogador desta atualização, Nani. Nani também não teve uma época fácil na Lazio, cheio de lesões, foi difícil para adaptar-se ao futebol italiano, não foi titular na Lazio e por isso não foi convocado por Fernando Santos, por pena nossa, mas mais do que justo. E para o lugar de Nani, temos a estrela emergente do futebol português, jogador emprestado pelo PSG ao Valência, Gonçalo Guedes. E pessoal, ficamos por aqui. Eu passei apenas por estas oito seleções, porque são as seleções que eu tenho um conhecimento um pouco mais profundo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem esse like para dar muito, muita ajuda a este vídeo. A gente vê-se numa próxima abertura, numa próxima colagem ou num próximo vídeo de curiosidades. Fiquem bem, fiquem por aí. Stay there, stay tuned, and see ya!